A mais alta torre começa no solo. You know, in business, you need vision. You have to dream a little bit. 1973. You said, Rolly, I want to sell you all to China. So he says, Johnny, it's one of your jokes. Nova York, via trader, vender pra China. Fácil, fácil, né? Everybody was very anxious and very nervous about it because nobody knew the Chinese. And then I went to the Chinese. I think if you would take some of the Brazilian ores, which are very pure, you blend it with your local ores, you'd really improve your mix substantially. We'll make a much better steel. 主要是运具厂. A logística é um desafio, porque a distância nossa é 45 dias. 第二个呢，就是大船进不了中国港。 往往都要在亚洲其他国家停靠，然后用小船泊解。 O barco é muito caro, o prisioneiro era muito barato, então não era difícil fazer isso. Look, if you think you can use it, we'll make it happen. So that was the first time that Chinese imported iron ore. Os australianos vieram muito depois, copiando o nosso próprio modelo. O acesso à China sem logística marítima, você não teria acesso nunca lá. Sentimos a vontade e a determinação de reatar com a China. Um processo que se revelou muito vantajoso para ambas as partes. Desde então, nossas relações com eles são extremamente cordiais. Nossa relação com a China se estabilizou graças à Vale, que foi pioneira nesse assunto. Em 78, foi a primeira vez que eu fui à China. Tudo era prédio baixinho, assim, muita bicicleta. Com o ministro da metalurgia, pegar a bicicleta dele e sair direto pedalando. Deng Xiaoping começou a revolução industrial da China. 从解放之后，我们开始进行工业化的这个改造和发展，带给了我们城市的建设和发展，都有钢铁工业给我们带来的这种产品和带给我们的这种幸福和愉快。 Uma das coisas que impressionou foi que, em 94, apesar de muito pouco carro particular na rua, eles já estavam fazendo os highways. O primeiro foi inaugurado só no ano 2000. Então, em 94, alguém desse país já tinha visão do que o país ia se tornar e estava apostando nisso. Oportunidades surgem para quem está preparado. Para você fazer negócios em qualquer parte do mundo, a melhor forma é você primeiro entender a cultura local. Antes de fazer negócio, o chinês leva você para restaurante para criar amizade. No início da China, você tinha que ter uma coisa muito importante, que era fígado. Porque o chinês adorava testar você. Mao Tai deve ter para mais de 60% de álcool. Eu vi muita gente capotar com Mao Tai. Toma, toma, toma e pum. Eu acho que a
Nós não só somos um grande exportador para a China, mas também somos um grande importador. Todo equipamento de porto, vagões, locomotivas, a gente tem importado da China. We work together with the Chinese suppliers. This is so-called partnership. CEO of Vale and your dedication to visit the headquarters of CRCC. Primeira turma eu formei no Brasil, essas quatro executivos da Vale. Já pode viajar para a China, já. Se você fala um pouquinho chinês, ele já tem uma confiança em você. Porque ele sabe que você tem interesse em nossa cultura. A Hope School é um símbolo muito grande de união entre o Brasil e a China, entre a Vale e o povo chinês. Se você quer um ano de prosperidade, cultive trigo. Se você quer 10 anos de prosperidade, cultive árvores. Se você quer 100 anos de prosperidade, cultive pessoas. O sobrevivente não é o mais forte. O sobrevivente é aquele que sabe se adaptar. Quando os historiadores se debruçarem sobre a história da humanidade, a abertura na China vai ser colocada como uma nova era. Eu venho aqui para a Ásia e vejo que as coisas mudaram tanto. Eu fico muito feliz por ter tido a oportunidade de pertencer a uma geração menos desigual. It's a big privilege to be part of changing events in the world. Dada a cultura milenar chinesa de 5 mil anos, né? E nós estamos aqui há 40 anos, né? Então eu diria que nós nem chegamos ainda. Você está na China, andando num carro, entrando num prédio, você pode dizer que está em casa. Um pouco do Brasil está ali, está presente. O comércio é o grande aproximador dos povos, né? Os dois povos são muito parecidos. Muito divertido. É um povo emotivo, é um povo alegre. A natureza interna deles é muito semelhante à nossa. Eles têm muita garra. São pessoas muito simples, viu? Muito atenciosos. Esse é um povo que prima por olhar o futuro. All value the relationship. A China é um país apaixonante. Eu realmente chego perto da paixão. Amor. Amor. I think once the people said love, I love you, it's not so strong like eu te amo. Yeah. Yuan liang guo, guan wu tang jin.